Olá, sejam bem-vindos ao canal Analisando. Hoje vamos te ajudar na escolha do seu novo computador. Nesse vídeo vamos analisar notebooks até R$ 2.500, te dar dicas de quais especificações você precisa escolher e também indicar alguns modelos para te ajudar a realizar a melhor compra. Antes de continuar, vou te pedir para deixar o like no vídeo, pois essas dicas vão te ajudar muito a não errar na sua escolha. Aproveita e se inscreve no canal para ajudar a gente a continuar crescendo aqui no YouTube. E fica até o final do vídeo, pois vou passar muitas dicas realmente valiosas que podem fazer toda a diferença na sua escolha. Temos no Brasil uma variedade enorme de marcas de notebooks. E nesse vídeo, eu não vou me prender muito a nenhuma delas e nem te indicar um modelo específico. Mas podemos dizer que a Dell e logo depois a HP talvez sejam as melhores marcas. Porém, sempre custam mais caro. Então, um computador Dell de R$ 3.000, por exemplo, vai ser semelhante a versões bem mais potentes de outras marcas. Porém, se você quer pagar pela qualidade e garantia da Dell, tenha em mente que haverá essa diferença de preço. Abaixo delas temos várias marcas custo-benefício, e as principais são Lenovo, Acer, Samsung, Compaq e Asus. Eu não fugiria muito dessas marcas e não vou recomendar aqui que você compre nada diferente disso. Passando agora para a parte de especificações técnicas. Nessa faixa de R$ 2.500, eu não recomendo que você compre notebooks Intel Core i3 ou AMD Ryzen 3 e nenhum processador abaixo deles. Por esse valor, já conseguimos encontrar opções com Intel Core i5 e AMD Ryzen 5, às vezes até configurações acima dessas em algumas promoções, como o Intel Core i7 e o Ryzen 7. É importante saber também que esses processadores não mudam de nome todo ano, mas sempre lançam novas gerações. Eu recomendo para 2024 que você escolha Intel a partir da 12ª geração e a AMD da série 4000 para cima. Esse é o primeiro pré-requisito que você deve pensar para escolher um bom computador. O segundo item que você deve se atentar é a memória RAM. O mínimo recomendado são 8 GB. Porém, nessa faixa de preço já encontramos modelos com 12 e até 16 GB. E daqui a pouco vou indicar alguns para vocês. O terceiro requisito muito importante para você escolher o seu notebook é a parte de armazenamento. Atualmente, quase todos os modelos já vêm com SSD, que tem sido o padrão do mercado. Porém, se aparecer algum modelo que tenha o antigo HD, fuja dele, pois são muito mais lentos e ultrapassados. Existem basicamente dois modelos de SSD compatíveis com notebooks. O SATA, que é mais lento e antigo, e o NVMe ou M2. Esses costumam ser bem mais rápidos, então se você for exigente, se atente também a esse detalhe. Fora isso, temos a função principal que é armazenar arquivos, e aqui quanto mais melhor. Por padrão, principalmente nessa faixa de valor que estamos propondo no vídeo, temos modelos disponíveis com 256 e 512 GB. Aqui vai depender do seu uso e de quanto você precisa de espaço no computador. Lembrando que, caso necessário, você pode utilizar um HD externo via porta USB para aumentar essa capacidade futuramente. Outro ponto bem importante é a parte do sistema operacional. O ideal sempre é que já venha com o Windows instalado. Facilita e é o que 99% das pessoas precisam. A versão mais atual é a 11, então deem preferência para ela. Porém, é bem comum encontrar notebooks que não tenham o Windows e no lugar dele vem uma versão do Linux instalada. E muitas vezes por preços bem interessantes, e aqui vai uma dica. Antigamente, o custo de um sistema operacional Windows comprado à parte era muito caro, tipo 300 até 400 reais. Mas hoje em dia temos opções bem em conta por 80 a 100 reais. E se considerando esse custo extra ainda valer a pena o preço do modelo que você está vendo, pode sim ser uma excelente opção. É claro que aqui vai depender também da sua disposição e conhecimento para fazer isso, mas posso dizer que é bem simples. Basicamente, você vai precisar apenas de um pendrive com pelo menos 8 GB de memória e assistir um tutorial no YouTube para seguir o passo a passo. É bem simples, como falei, dependendo do preço pode valer muito a pena. Esses são os 5 principais pontos que você precisa se atentar na escolha do seu notebook.
marca, processador, memória RAM, armazenamento e sistema operacional. Passando agora para itens menos importantes, temos a tela, que praticamente já é padrão 15.6 polegadas. E eu entendo que esse é o mínimo para ter uma boa produtividade. Então, eu evitaria modelos com 14 polegadas, por exemplo. Ainda nessa parte, temos a resolução. E a maioria dos modelos focados em custo-benefício entregam apenas imagem HD. Mas pesquisando bem, dá para encontrar modelos Full HD e eu recomendo fortemente que faça isso. Melhora tanto a experiência visual, devido à resolução maior, como a produtividade, por caber mais itens na tela. Por padrão, todos os modelos costumam vir com webcam e atualmente todas de qualidade razoável para boa. Nessa parte, não sou especialista, porém se atente a esse ponto caso seja importante para você. E para isso, procure melhores resoluções e quantidade de megapixels. Quanto mais, melhor. Para fechar a parte de requisitos e te indicar alguns modelos, faço uma última observação. Atualmente, existem alguns notebooks que possuem tanto SSD como a memória RAM soldados na placa-mãe. Eu particularmente não gosto muito, pois se der defeito não dá para trocar. É um ponto apenas a se observar, pois às vezes dependendo do preço vai valer a pena mesmo assim. Mas fica um alerta importante, veja se ele permite a expansão da memória RAM. Ou seja, tem uma memória soldada na placa, mas ainda assim existe um slot para encaixar uma nova caso queira ampliar. Então fica esse ponto de atenção para você não errar na compra do seu novo computador. Agora eu vou passar para a tela do meu computador e te mostrar alguns modelos que eu recomendo a compra. Para facilitar, vou deixar também aqui embaixo na descrição do vídeo o link de todos os notebooks que eu vou mostrar. Então, se gostou de qualquer modelo, clica no nosso link que assim ganhamos uma pequena comissão e você ajuda o canal a continuar trazendo essas análises aqui no YouTube. Agora já aqui na tela do computador, vou passar por vários modelos, não está exatamente em ordem do que eu recomendo, mas quanto maior a memória, maior o armazenamento, é melhor. Se já vem com um Windows, é melhor ainda. O processador é questão de gosto, mas em tese o Core i5 da Intel é um pouco melhor do que o da AMD, o Ryzen, mas são com desempenhos semelhantes. Então, o primeiro modelo, a gente está aqui na Amazon, é um Lenovo. Ele vem com processador AMD Ryzen 5 7520, 8 GB de memória RAM e 256 GB. Esse é um dos casos que eu falei, vem com sistema operacional Linux, mas o preço é bem interessante, R$2.200 por esse computador, vale bastante a pena. Se vocês colocarem na busca da Amazon aqui por Windows, Windows 11, pode ser o Windows 10 também, a gente acha alguns anúncios, por exemplo, esse aqui é bem interessante, R$80 o Windows 10 Pro. Se eu não estou enganado, o Windows 10 Pro permite atualização para o 11 de graça, é só instalar e depois clicar para atualizar. O próprio Windows vai sugerir que você atualize para o 11. Então eu vou deixar esse link também na descrição, para quem quiser comprar um computador com o Linux, também optar por essa compra do Windows à parte e poder instalar na máquina. Bom, voltando aqui para a nossa primeira opção, né? Como eu falei, um Ryzen 7000, é um processador muito bom da AMD. Ele vem com 8 GB de memória RAM, a memória RAM já é DDR5, que é bem legal, é a mais atual que tem. E essa seria a primeira recomendação. O preço está realmente bem interessante nesse momento. Isso aqui varia muito, provavelmente dependendo da época que você assistiu o vídeo, pode estar maior, pode estar menor, mas eu vou deixar o link aí embaixo para você clicar e dar uma olhada. Esse daqui eu resolvi mostrar, mas não é uma opção. Esse aqui é um notebook que ele parece interessante, mas é mais para ensinar a vocês não caírem numa pegadinha, talvez. Ele é um notebook com Core i5. Parece interessante. Core i5, 8 GB de memória, SSD. Ele está com preço bem interessante para um Core i5. A Vaio é uma divisão da Sony, é alguma coisa assim. Como se fosse uma segunda linha da Sony, então até uma boa marca também. Mas a geração aqui é a décima, a gente consegue ver por essa inicial aqui, Core i5 10000, a décima geração, a gente está na 13ª, então é um notebook com um processador de 3 anos atrás, por isso eu não recomendo. Tem até duas avaliações aqui que foram boas, mas eu não recomendaria. Esse aqui é uma outra pegadinha, é um notebook da Compaq, Core i5, bem interessante, 8 GB de memória RAM, com 240 GB de SSD, já vem com Windows 10. Fica um alerta, porque o Windows 10 já é ultrapassado, então
já começa a ser um pouco estranho. E a gente vem aqui embaixo ver o processador, ele é um Core i5-6287, um de sexta geração, é bem ultrapassado. É um processador de 6, 7 anos atrás. Então eu não compraria também esse modelo aqui, apesar de aparentemente ser interessante, deve até ter muita gente que compra achando que é uma coisa muito boa e não é tão bom assim. E aí aqui eu tenho um que eu recomendo que é a 12ª, vocês podem reparar que é um Core i5-12000, e aí sim, vale bastante a pena. Esse aqui já é um notebook da Asus, ele é um Core i5 com 8 GB e, como eu falei, ó, já 512 GB de armazenamento. E esse aqui já vem até com o Windows instalado, o Windows 11. Um notebook da Asus que tem um design bem bonito de notebooks. Esse aqui também, a resolução já é Full HD da tela. É uma resolução de tela ideal, né? Como eu falei também. A memória dele é DDR4, que é a memória compatível com o processador. E 8 GB de memória RAM. Aqui embaixo tem o detalhe também que eu comentei, 8 GB são 4 GB onboard, quando está onboard, que significa que ele está soldado na placa, e tem 4 GB offboard, que está por fora. Então esse notebook está dizendo aqui que ele tem duas memórias, duas de 4 GB. Então é o interessante, porque se você quiser comprar, por exemplo, uma de 8 GB futuramente e trocar nessa daqui, ele ficaria com 12 GB de memória, que já é bem legal. Um ponto que eu não falei antes, mas tem a questão da bateria, né? Quanto mais miliampere, melhor. Mas a maioria dos notebooks tem uma boa bateria, então creio que não seja um ponto, mas se você precisa realmente de muita durabilidade da bateria, se atente também a esse ponto aqui. Esse notebook está bem interessante, R$2.589, está um pouquinho acima do nosso orçamento, mas eu estou indicando por ele estar muito próximo, porque ele é muito bom. E porque, de repente, no momento que você está vendo esse vídeo, ele pode estar um pouco mais barato. Vamos agora para a nossa terceira sugestão. Esse aqui já é um HP, que é uma das melhores marcas. É Core i5 com 8 GB e 256 GB de armazenamento. Também já vem com Windows 11. E foi o que eu falei, o HP custa um pouquinho mais, né? Com esse preço aqui, você compra versões com 16 GB, com 512 GB de armazenamento. Mas você paga uma diferençazinha por ter um HP. E esse aqui eu recomendo bastante também, porque não tá tão mais caro. É um Core i5 de 12ª geração, a gente vê aqui. A memória DDR4, que é a memória compatível com ele. Vem com o Windows, então uma ótima opção aí para vocês também, esse notebook da HP. Indo agora para minha quarta sugestão, a gente já tá aqui no site da Magazine Luiza, que é um site também que eu recomendo bastante. Esse aqui já é um Lenovo. Ele é um Ryzen 7 5700. Tela de 15.6, placa de vídeo AMD Graphics, que geralmente é melhor do que dos processadores Intel. Esse já tem 12 GB de memória RAM e 512 GB de armazenamento. É um notebook bem interessante. A gente vê aqui que a memória RAM tem 12 GB, mas são 4 soldados na placa. E a gente tem a opção de colocar até 16 GB à parte. Então significa que ela está com de 8, mas se quiser depois aumentar, dá para colocar até 20 GB. A outra coisa que eu falei também, nem todo anúncio tem a descrição completa, né? Mas dá para vocês irem às vezes no site do fabricante e conferir mais detalhes. Mas esse aqui utiliza o SSD no padrão NVMe M2, que para mim é o melhor que tem. Ele parece ter um som bom, um som com Dolby Audio. Então, um notebook muito interessante, talvez dessas aqui seria a minha primeira opção até agora. O detalhe final, ele vem com Linux, né? É um notebook que a gente precisaria colocar o Windows nele e pagar aquele valor de R$80 e comprar o Windows à parte e ter esse trabalho de instalar também. Quinta sugestão é um notebook parecido também da Lenovo, mas esse aqui já vem com Intel Core i5 de 12ª geração, também com 12 GB e também com 512 de armazenamento. Fica aqui o gosto, né, da pessoa de preferir processadores AMD ou Intel. Eu particularmente prefiro o AMD, pensando na parte gráfica, e é um pouco melhor nessa parte que eu falei agora há pouco. O Intel vem com essas placas de vídeo genérica que costumam ser bem simples. No dia a dia, para um uso diário, ele normal, atende bem. Mas para algo que exige mais de gráfico, ela acaba não sendo tão boa. E esse é um modelo bem parecido com o anterior, né? Tanto no que os dois são Lenovo, parecem ter mais ou menos a mesma carcaça e o processador um pouco melhor. Sexta sugestão, esse aqui que é um AMD. Ele é um Ryzen 5, 8 GB de RAM com 512 de armazenamento. Esse aqui já é da Acer. A Acer tem um design também bem bonito para notebooks. E esse aqui tem um armazenamento maior, mas a memória é um pouco menor. Mas também, como eu falei, 8 GB é uma quantidade bem interessante, atende bem a grande maioria
dos usos, ele vem com o Windows 11, também mais um ponto positivo para esse Acer aqui. Ele já é memória DDR5, né? A geração mais atual dos processadores AMD Ryzen já vem com DDR5 e ele também tem um armazenamento NVMe, que é o mais recomendado. Porém, ele só tem a resolução HD do monitor, ele não tem a tela Full HD. E aí vocês acabam vendo que não existe a versão ideal, né? Alguns têm uma vantagem, outros têm outra. Esse aqui, por exemplo, já é a geração de DDR5, que é legal, mas aí a tela já não é Full HD. Nessa faixa de preço a gente ainda tem essas decisões a fazer para poder escolher o que vai atender melhor a sua necessidade. Mas todos são boas opções. Sétima sugestão, esse aqui da Asus, ele também é um Ryzen 5 com 8 GB, 256 de SSD. Ele custa um pouquinho mais barato que o modelo anterior, mas ele vem com apenas 256 de armazenamento contra 512 do modelo que eu mostrei aqui agora da Acer. E ele é mais barato porque ele vem com o Linux, né? Esse aqui custa 2.200, esse aqui já custa quase 2.400. E essa diferença é basicamente pelo sistema operacional. Para quem tem familiaridade de instalar, também se torna uma boa opção comprando o sistema à parte. Oitava sugestão, um Core i5 com 8 GB e 256 de armazenamento. Esse aqui já vem com Windows, então completinho. Um notebook da Asus, modelo praticamente idêntico, né, ao anterior que eu passei agora, que é esse daqui. Só que esse já vem com o Windows instalado e é um Core i5. Um notebook bem equilibrado, memória e armazenamento no mínimo que eu recomendo para quem está comprando um computador essa faixa de preço. E já vem com o Intel Core i5 e muita gente prefere o computador da Intel. Esse aqui atenderia esse tipo de público. Processador de 12ª geração, parece ser um notebook de bastante qualidade. Fica também como uma ótima opção. Nossa nona sugestão, esse da Lenovo, Core i5, 8 GB, 512 de armazenamento. Esse aqui já vem com 512, já vem com Windows também, Windows 11. Ótimo notebook, muito bem avaliado aqui no site da Magalu, mas não tem resolução Full HD. É um detalhe inferior desse aqui em relação ao outro, mas uma ótima opção. Por exemplo, se você precisa de mais armazenamento e a tela não é tão importante, vai nesse aqui. Se você precisa de uma resolução melhor e o armazenamento não é tão importante, pode ir com 256 GB. E mais um detalhe, esse aqui tem tela de 14 polegadas apenas. São poucos os modelos disponíveis hoje em dia com 14 polegadas. Para quem prefere um computador mais compacto, pode ser interessante. Eu particularmente não gosto muito. Se vocês analisarem os modelos com 14 polegadas, eles não têm aquele teclado numérico aqui do lado, justamente porque o notebook acaba sendo menor, né? Ele cabe só o teclado comum, não cabe o teclado numérico. Acaba sendo mais compacto, também fica como uma opção esse daqui. Tô chegando no final da minha lista, esse aqui é a 10ª sugestão, é um notebook da Asus, ele vem com um processador AMD Ryzen 5, 8 GB de memória RAM e 256 de armazenamento, e já vem com Windows. Então, para quem gosta da marca Asus, gosta do design da Asus, já quer também completo com Windows e tudo, esse aqui é uma opção. Mas a gente já viu modelos aqui antes, né, com 16 GB ou 512 GB de armazenamento. Esse modelo aqui, ele vem com 8 GB e fala que não vem nenhuma offboard. Aí já tem que olhar no site do fabricante para ver se tem a possibilidade de expansão da memória RAM. Sempre pesquisem por esse termo, a expansão da memória é o que informa se dá para aumentar ou não. Como forma a gente viu um outro modelo aqui que falava que dava para expandir até 20 GB porque tinha lá o espaço para aumentar. Se fala que tem como expandir, significa que tem como trocar a memória, né? Ou porque já tem uma soldada e mais uma por fora, ou porque só tem a por fora. Esse aqui já é com resolução Full HD também, um bom diferencial. Fechando a lista aqui, o 11º notebook. Ele é muito parecido com o primeiro que eu indiquei, é da Lenovo, mas esse aqui é da Acer. E aí, como eu falei, né, marca, são todos muito parecidos. Eu conheço pessoas que tiveram Acer e durou mais de 10 anos, conheço pessoas que já tiveram um Acer que durou pouco tempo e ficou traumatizada com a marca, e assim vai por diversas marcas, né? Seja Acer, Asus, Samsung, realmente os melhores que tem são o Dell e o HP. E esse Acer aqui, ele vem com processador Ryzen 5, 8 GB, 256 de armazenamento e já o Windows. Ele é interessante porque ele é com o mínimo que eu recomendo de tudo que eu falei e já vem também com o Windows instalado, tela de 15.6. Aquele detalhe que eu falei, a resolução da imagem não está muito boa, mas o notebook de 15.6 ele tem esse teclado do lado aqui, numérico, e ajuda para alguns casos.
E esse aqui é um notebook mais simples, ele não tem resolução Full HD, a resolução é apenas HD, mas é uma opção bem interessante, um notebook que é só comprar, usar, porque já vem com Windows instalado, e também fica nessa lista aí de recomendações até R$ 2.500. Bom, assim a gente finaliza nosso vídeo, eu espero ter ajudado quem está na busca de comprar um notebook novo. Se tiver qualquer dúvida, pode deixar aí nos comentários que eu vou tentar te ajudar. E peço também para você deixar o gostei no vídeo, se inscrever no canal, compartilhar com seu amigo ou familiar que está procurando um notebook novo ou que quer conhecer um canal que faça análises desse tipo. Agradeço a quem assistiu, até o próximo vídeo.